bicho? Calma, calma aí, tá filmando, né? É a pegadinha, pô, tá filmando aí, calma aí. Que pegadinha, meu irmão? Calma que aí, pô, é brincadeira, pô. Você quer aonde, pô? É, bicho, tu é doido, cara. Desculpa aí, mano. Nós tá filmando aí, pô. Tem um canal no YouTube aí, a gente tá filmando aí. Pô, de boa, cara. Cara, tu viste. Olha como eu fiquei, mano. Calma aí, pô. Não sei onde é que tá a câmera aí, mano. Tá filmando ali, ó. Tá ali, ali atrás, ali da. Beleza, tá tranquilo, mano. Tô tentando aí, pô. Valeu aí. Um abraço.